Breno traz a paixão pela dança desde a infância. Participa do projeto do Centro da Juventude do bairro Ponte há 5 anos. Para ele, cada apresentação é uma experiência. E Deus me proporcionou o Centro da Juventude para mim expressar a minha dádiva, que é a dança. E estar com esse corpo de balé para mim foi um sonho, né? Durante 5 anos estou aqui e, se depender de mim, futuramente estarei mais vezes. Já Bruno, além de se apresentar nos eventos promovidos pela Secretaria de Assistência Social de Caxias, também é apaixonado pelas festas juninas. Com a experiência que tem, está sempre na linha de frente. Se dedicar bastante, frequentar os ensaios, ter disciplina. E no São João, como você já sabe, né? Eu estava na frente, por quê? Porque eu me esforçava. Nós ensaiamos de 2 às 5 todos os dias, sem feriado, sem pausa. E a gente está vindo agora para se dançar, para mostrar o nosso belíssimo trabalho. São mais de 30 componentes. Aqui é só uma parte da turma que está se preparando para a 9ª edição do Vem Dançar, evento que tem como objetivo promover a interação entre jovens, crianças e idosos que fazem parte dos projetos sociais desenvolvidos no município. O monitor nos conta que o tema desta edição é países e seus alunos vão apresentar a Índia. Tradições, religião, em tudo vai se transformar em dança. Vai ser bonito, eu quero que toda a cidade vai ver, porque vai ser o Vem Dançar, o Vem Dançar. Lourdes disse que amou o tema e que já tinha curiosidade de aprender a dança do ventre, algo que faz parte do espetáculo. Vim dançar, né? Mas eu nunca imaginava que ia ser Índia e tal, mas eu gostei sim. Quando eu fiquei sabendo, gostei, né? Não tive muita dificuldade, não.